O Quarteto de Cordas da Universidade Federal Fluminense tem o prazer de apresentar o segundo concerto desta temporada. Tocaremos de Felix Mendelssohn o quarteto em Fá menor, opus póstumo 80. E de Radamés Inátil, gaúcho, tocaremos o quarteto popular, homenageando pelos 30 anos de seu falecimento. O concerto acontece no dia 18 de abril, próxima quarta-feira, às 19h30, no Teatro da UF. Venha!